Tudo bem? Estamos aqui com mais um vídeo. Estamos com mais um vídeo no YouTube. Então, antes de eu começar o vídeo, só quero que você deixe seu like, se inscreve no canal. Vou mostrar o vídeo como jogar no Plantas vs Zumbi, que é um jogo muito bom. Isso, peço que deixe seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações, beleza? Então, vamos lá, galerinha. Popcorn. Se vocês querem ver o aplicativo que grava a tela, que é esse bichinho aqui, esse meme aqui, esse aplicativo que grava a tela, só deixar like e comentar lá embaixo, que vocês querem ver como é que instala isso, pra gravar a tela, vocês falam, vocês podem comentar lá embaixo, pode comentar lá que eu ensino pra vocês como é que instala pra gravar o vídeo. Beleza, galerinha? Deixe seu like. Pronto, vai resolver. Ó, essa fase aqui é difícil. Veja. Vou colocar esse. E a batata. Então vamos lá, né? Vamos começar com o sol. Ah, pegou o bichinho de zero. Não, velho, essa desgraça tá dormindo, acorda! Dorme não, caralho! Não, velho. Não. Que é isso, velho? Desgraça tá dormindo, bicho. Dormi não, caralho, que eu tô precisando de tudo, desgraça. Começa a meter tiro aí! Oh, meu Deus. Deixa eu botar dois bichinhos aqui em cima dessa ponta aqui. Bota esse bicho lá pra perto, o que que vai fazer? Pera aí. Deixa eu ver o que vai fazer. Bota bem pertinho. Vai pra quê? Pra nada. E eu pensando que isso veio pra alguma coisa. Tome. Cai no chão duro. Fica pelo. Cadê a batatinha? Batatinha aparece, batatinha. Não. Olha a batatinha aqui.
Tem que botar alguns bichos desse na água, viu? Vai aparecer muito. Ai, não, vai começar agora. Ai, meu pai do céu, vai lá, velho. Não, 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 vai pra lá, velho. Cadê o sol? Aqui. Eu não passei dessa fase não, velho. Não passa não. Ó. Oh, não passa dessa fase não. Tu é doida. Difícil demais, mano. Essa fase aqui, não tem uma fase horrível. Como é que mata? Não bate porque eu não passo. Bota o mato no sujeito aqui. Vai, vai, patatinho. Não faz comigo não, batatinho. Não abobo agora não, batatinho. Ainda bem que só o último, né? Deixa eu botar só mais um aqui atrás. Faz assim. E ganhei um bicho desse. Aprendeu comigo, tá aprendendo nada. Uai, tá pega, bicho. Esse. O sol. Na pé da carneira, né? Abaixa. Nenhum carrega ligeiro, só o sol. É só o sol. Começar a plantar logo isso. Já, velho. Ixi. O pior é que eu tô numa fase difícil. Se eu posso dessa. Eita, sozinho vai. Oh, meu Deus. Eu não posso desse bicho comigo. Eu vou comer, galera. Muito bom. Eu comendo o estágio. Porque é um jogo ótimo. Eu tô esperando só. Eita. Coloca aqui.
começar a colocar aqui. Chegou esse bicho. Não, esse véio é... Isso é uma praga, esse véio. Quebrar a jornada dele já era. Eita, pega. Arranca a cabeça desse bicho. Arranca. E já arrancou mesmo. Agora de medo não vou colocar mais um aqui. Eita, pequinha, eita, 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 é melhor correr, corre, mete bala, eita, pega, eu morri, não quero morrer, eu realmente fui, então, vou pegar, vou colocar isso aqui, então, não passa. Já matei um, véi. Não, velho. Não. Eu acredito que não tiver aquele bicho com balde, não, velho. Sem moral, bicho. Eu vou matar ele, espera aí. Não é, você não chega? São 50. Bora, só. Sim, é com uma bala. Isso, vem chegando, vem. Cadê sozinho? Chega na hora certa. Mais um, vem pra acabar com esse bicho. Vem, vai. Oh, milagre. Nossa, o bicho de novo. Não. Cartilho. A miséria, tu bicho. Esse desgraçado passou. E agora? Deixa eu proteger aqui primeiro, né? Por aqui na frente, vai.
Ajuda. No final. Eita, será que eu passo? Eita, bicho, eita, eita. Vixe, mano, olha o bicho com a bola. Ai, meu pai, nossa senhora. Seu castigo. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Cristo. Libera de 50 aí! Libera! Oh, meu Deus, nossa senhora! Aí! Oh, milagre! Cristo! Mais tiro! Eita, a proteção! Mano, 325, bicho. Não, e também é foda, né? O telefone tá se carregando, decorecer, mas tá bom, né? A gente terminou de gravar o resto do vídeo. Eita, de novo, essa faz a pior. Tem um cara que vai nadar dentro d'água ainda. Eu vou usar essa. Essa, essa. Essa. Essa foi. E esse. Esse não. Esse. Acho que eu vou tirar a flor. Não, a flor deixa. Aí eu coloco aqui mais só isso. Eu vou tirar alguma coisa. Que coteiro, véi. Vou colocar batatinha. Batatinha 50. É, tá bom. Vambora. Tá, comente nos comentários aí, galera, se vocês gostaram. Comente aí. E vamos lá, vamos lá, vamos lá. Caiu sozinho, caiu sozinho. Quando tiver na fase bem difícil, eu faço outro vídeo. Eu sou pro nesse jogo. Pro. Deixa eu botar um aqui pra mim. 100. Eu quero liberar o 325. Ah, mas não dá não. Então eu vou colocar, né? Sete, dez, sete, vinte e cinco. Não dá mesmo, né, bicho? Aí eu boto um aqui, né? Porque o problema vai ser muito difícil. Agora eu vou botar um sol aqui.
Na hora que eu boto o sol, vem. Nada, nada. Nada, não, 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 não. Não é possível. Já começou desse jeito, velho. Não é possível. Só vou essa partida para poder parar. Porque meu telefone está descarregando. Olha, gente, 19 já. Eu termino de gravar o resto depois. Deixa seu like, se inscreve no canal. É, que é muito bom. Isso aqui tem vídeo todo dia. Comenta aí embaixo se vocês gostaram do vídeo, sim ou não. Aí bora pra 75. Bora pro 100, bora pro 100. Eita, pega, o que está acontecendo? Ixi, Maria, não dá pra derrotar esse bicho, não. A bombinha aqui, ó. Aí só faz assim, ó. Sobe e desce. Assim, assim. Não é mais um, não? Pelo amor de Deus, por favor. Tem mais um aí. Aí. Eu sabia que eu devia ter colocado a batata, mas não coloquei de beijo que eu fui. Ai, meu Deus do céu. Não consegui matar. Sem. Sem. Ai, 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 ai. Essa aí deu até no coração. As pessoas que ficam ligando pra você ficam passando muito de trote. E acha que eu caio nessa. Eu caio, beleza. Eu botar pra carregar aqui, galera. Na cabeça, filha da mãe. Porém, tudo em cima, tudo é rouba. Aqui comigo é pô. Eita, sai aqui. Comenta aí embaixo se jogar bem em cima. No próximo vídeo que eu vou fazer, Se bater um em 100 likes, eu vou fazer um vídeo de desenhar. Tipo assim, se alguém desenhar alguma coisa pra mim, eu vou ter que comer. Pegar uma pimenta e comer, né? Regra é regra.
criatura que ainda não acabou. Ainda tem outro modo. Espera. Não vi muito dentro da outra. Eita. Eita. Bicho. Ai, berecas. Um bicho aquático. É, galera, então esse foi o vídeo de hoje. Deixa o like e se inscreve no canal. Eu acho que eu vou gravar o resto, se vocês quiserem. Se vocês quiserem, aí eu gravo o resto. Não, melhor não. Vou sair aqui. Vou colocar o vídeo no YouTube. Então, galera, deixa o like. Esse foi o vídeo de hoje. Deixa seu like, se inscreve no canal, né, galera? Esse é o vídeo de hoje. Muito bom. Comente lá embaixo. Então, esse foi o vídeo de hoje. Tchau, galerinha. Deixa o like, se inscreve no canal.